Aí pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui com mais um vídeo. Pacotinho do AliExpress. Demorou, eu acho que cerca de uns 60 dias, galera. Esse demorou um pouquinho além do que eu costumo receber. Ele foi taxado. Foi taxado não taxação da Receita Federal. Ele foi taxado pelos Correios. Aquela taxinha de 15 reais. Poucas coisas são taxadas, caem nessa taxinha dos Correios. Esse aqui foi um deles, galera. Mas geralmente passa direto. Esse aqui tive que pagar essa taxa. Talvez até por isso ele tenha demorado um pouco além do previsto. Quando cai nessa taxinha do Correio, geralmente atrasa um pouco, sim. Mas enfim, eu vou fazer aqui um unboxing. Eu estava bastante ansioso para a chegada desse pacote. Enquanto eu faço a abertura, se você não é inscrito ainda, já se inscreve e deixa aquele like que me ajuda bastante aqui no canal, galera. Mas já deixa o like agora, depois se você não gostar, você volta no final e retira o like. Mas deixa agora aí que não custa nada e me ajuda bastante. Bom, galera, esse aqui é um canivete automático, de uma qualidade aí bem bacana. É Microtec a marca aqui, e ele é bem pesado também. Ele veio aqui com um casezinho de... Nossa, ele veio com uma lâmina aqui dentro do case. Eu acho que ele veio desmontado. Bom, tá aqui ó, a lâmina do canivete. Tem uma fiação bem legal. Não tá aquela fiação navalha, mas está bem afiado. E vamos ver aqui o corpo do mesmo. Nossa, ele é bem pesado mesmo, galera. Aqui só. Se aqui tá só o corpo, já é pesado desse jeito. A hora que fizer a montagem aqui, ele é bem pesado. Esse aqui, eu já fiz um unboxing de um aqui que ele era de plástico, a carcaça. Porém, esse aqui é inteirinho de metal. Isso aqui é alumínio, alumínio industrial. Ó, tá. Não tá funcionando aqui, a lâmina tá ali. E ele realmente é bem pesado, galera. Bem pesado mesmo. Bom, eu não previa isso aqui, eu achei que já vinha... funcionando, mas como ele veio desmontado, então já vamos aproveitar o vídeo aí para mostrar como que faz a montagem. Eu peguei esse aqui, ele é texturizado, ele é um preto fosco, texturizado, tem o clipe aqui, o clipe, eu preferia que o clipe fosse preto e os parafusos também, mas enfim, não influencia muita coisa isso aqui não. Bom, primeiro você solta aqui, galera. Opa! Vamos lá, fazer a desmontagem. Ele veio com a chavinha. Essa chave é uma chave Torque, não é Philips. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Ela parece uma estrelinha, tá vendo? A Philips, ela tem quatro pontas. Essa aqui, se não me falha a memória, ela tem seis pontas. Bom, soltou a parte de baixo, você solta aqui também os seis parafusos. Tô bem impressionado aqui com a qualidade. Não é um canivete muito barato, galera, mas também ele não é muito caro. Esse canivete aqui no Brasil, existe uma empresa que ela importa esse produto e coloca a marca dela e vende aqui no Brasil por, eu acho que 600 reais, alguma coisa próximo disso. Esse aqui é... Nossa, agora eu me perdi aqui, galera. Não sei como faz a montagem. Bom, ele estava assim. Eu acredito que basta eu colocar a lâmina dessa forma aqui dentro. Então, como eu estava falando, tem uma empresa aqui do Brasil que ela importa esse canivete aqui, esse modelo, e vende, e aqui no Brasil ele custa, ele é um canivete que custa aí na faixa de uns
500 a R$ 600. É um canivete que tem um preço caro, mas a qualidade dele é muito muito alta. Então, só pegando na mão mesmo para ver o porquê ele custa caro, né? Mas importando é claro que você tem um preço aí bem mais acessível. Bom, galera, coloca a lâmina aqui. Não sei se está dando para ver muito. Eu tenho medo de dar zoom e depois ficar meio fora, mas enfim, vamos lá, vamos tentar levar aqui. Ele tem aqui este fecho, aliás, essa travinha, que eu acredito que ela vai ficar aqui embaixo. Vamos ver se é isso mesmo. Deve ser, galera. Agora não veio com manual nenhum para montagem, mas enfim, eu acredito que seja isso aqui. Isso aqui é onde encaixa aqui. Tá correto. Creio eu que seja isso aqui a montagem do canivete. Vamos colocar aqui e a gente já faz o teste. Deixa eu pôr alguns parafusos para não desmontar o mecanismo todo, mas é quase que intuitivo, galera. Vamos ver, né? Tô falando aqui que é fácil, mas não vi ainda se realmente é isso aqui que eu fiz. Bom, vamos lá. Funcionou, ele tem uma mola bem potente. Ele veio com uma boa lubrificação aqui, então tem um pouco de óleo ainda. Mas é isso aí, galera. Acaba de colocar aqui os parafusos. É um canivete aqui que realmente é muito, muito massa. Bom, isso aqui você pode colocar aqui, ó, em qualquer um dos lados. Então, você que escolhe aqui o lado que você prefere. Eu acho que eu vou colocar aqui, virado pro lado dos parafusos, porque aí todos os detalhes ficam no mesmo lado. Isso aqui ele é um quebra-crânio, né? Tem uma esperazinha aqui de aço aqui no final. E enfim, galera, aqui ele está montado, então você aperta, a lâmina sai. Como eu disse, ela não tá aquela lâmina navalha, mas ela tá cortando bem. Ó, não tira pelo, mas ela tá com um corte bem aceitável. E olha o tamanho disso aqui, galera. Deixa eu voltar o zoom. Olha o tamanho dele, ele é bem grande e ele é bem pesado também. Mas é um canivete que ele impressiona as pessoas. Ele tem um sistema de segurança, galera. Você fala, ah, eu tenho medo desse tipo de canivete, porque se ele de repente acionar dentro do seu bolso, vai te furar, enfim. Mas ele tem um sistema aqui, ó, que eu vou colocar a caixa como exemplo. Se eu obstruir a saída dele aqui, ó, ele desarma a faca. Então, ela provavelmente vai fazer um cortezinho, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Ó, ele fez aqui, ele marcou um pouquinho. Se pegar na sua pele aqui, vai, eu acredito eu que fazer alguma lesão bem superficial devido à ponta dele, que é bem afiada. A ponta dele é muito afiada, galera. Mas enfim, ele não vai transpassar ou fazer um corte muito grande no um machucado aí, um ferimento muito grande. Vai fazer como se fosse uma agulhinha, ele vai bater aqui e já vai desarmar.
Vai ficar dessa forma. E para voltar, você empurra aqui o botão para cima e faz isso aqui, ó. Não armou. Pronto. Agora sim armou. Então, apertou, ele já voltou para o lugar. O botão dele tem bastante pressão, a mola dele é bem forte, galera. E ele tem vários tipos de lâmina, uma lâmina de um fio só, fio duplo. Para esse tipo de canivete aqui, eu preferi optar por essa lâmina que é fio duplo. Eu acho que ela fica mais adequada aqui. Mas se você gosta daquela lâmina tipo faca, que tem o fio de um lado só e a parte de cima é mais quadrada, também ele tem esse modelo, você escolhe. Inclusive, você pode comprar só a lâmina e trocar aqui nesse modelo de canivete. Porque o principal é a parte de baixo, o mecanismo, né? E o vendedor ele vende também só a lâmina, como eles fazem aqui no Brasil mesmo. Mas enfim, galera, tá aqui, ó, canivete. A marca dele é, não tá dando pra ver aqui, ó, Microtec. Ah, agora sim, agora acho que ficou legal. Canivete da Microtec. Como eu disse, não é o mais barato, mas vale muito a pena, galera, porque a construção dele é fantástica. Esse canivete aqui é muito bom. Ele tem um peso bem, é um canivete bem pesado. Então, se você não gosta de peso no seu bolso, provavelmente você não vai curtir muito esse tipo de canivete. Eu não ligo para isso. Para mim tá tranquilo, então dá para carregar e eu acho que ele é bem legal. Então, se você for, depois que ele tiver assim, ó, aí você consegue transpassar. Se você der uma estocada, ó, quando a lâmina tá aberta aqui, ela vai travar e aí ela não entra para dentro, galera. Se você estocar, ela vai entrar, vai acionar e não vai desarmar aqui, porque daí ela tá travada aqui, ó. Não destrava, não tem como ter um sistema de segurança com a lâmina para fora. Então, até para o seu uso mesmo, se de repente você for usar para defesa, para estocar alguma coisa, né, a lâmina não vai sair enquanto ela estiver acionada. Mas se ela tiver para dentro, você colocar alguma coisa obstruindo e acionar, ela vai bater e vai desarmar, é o sistema de segurança dele. Bom, tá aqui, galera. O unboxing de hoje então foi do canivete aqui automático, canivete da Microtec. Ele tem outras cores também, tem prata, azul, enfim, tem os mais diversos modelos aqui da empunhadura dele, inclusive liso ou texturizado, como é o caso desse. Esse aqui é um texturizado, mas também tem lisos e tem de várias outras cores, fica a gosto do cliente. Eu vou ficando por aqui, o vídeo de hoje foi esse. Se você não é inscrito, mais uma vez eu peço, se inscreva. Se você já é inscrito, deixa aquele like, clica no sininho para ser avisado sempre que tiver vídeo novo. E até o próximo, um forte abraço a todos, fui!